E aí, pessoal, tudo bem? Olha que vista maravilhosa. Estamos aqui, ó, bem em frente ao Castelo da Cinderela, aqui no Magic Kingdom, em Walt Disney World, para fazer um convite especial para você. Você que está querendo vir para Disney com todo conforto, com tranquilidade, para viver dias super mágicos, a T4T está aqui para te ajudar com tudo isso. Tá bom? Você, seguidor do Fanático Vascaíno, tem um desconto exclusivo. Manda mensagem para a gente no arroba T4T Orlando, que a gente vai te ajudar a ter a viagem dos sonhos. Fala aí, fanático Vascaíno! Fanática Vascaína, bom encontrar vocês aqui para nossa live. Chega deixando o seu like, comentando, compartilhando. Gosto sempre de dar aquele confere no nosso som. Está tudo ok. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Chega deixando o seu like, comentando, compartilhando. Sou só compartilhar a nossa live aqui para geral, que é super importante também e é, eu conto com a sua participação, porque hoje vamos falar sobre um assunto que interessa demais aos torcedores vascaínos, que é a questão envolvendo o diretor executivo. Será que já está a caminho? Tá longe? Não tá? Como é que está essa situação? Alguma contratação? Ufos da Colina, Ricardo Brito, boa noite. É, chama os membros, Azevedo. Todos os membros já estão aqui presentes. Só dar presente aqui? Só chegar? Não quero... Tá doendo ainda, rapaz. É, rapaz, tá ruim, hein? Azevedo, já vou fazer o meu pix, segura aí. <laughs> Fale um pouco sobre Benítez. Benítez ou Martínez? Boa noite, família. Boa noite, Marcelão. É, acho, acho que você tá querendo falar sobre o jogador do América Mineiro, Emanuel Martínez, não é isso? O argentino de 29 anos, meia, que está no América Mineiro. Creio, creio eu que seja isso. Boa noite, boa noite a todos. Aqui é Vasco, boa noite, boa noite. Grande Richelle. Richelle, é, eu acho, é que eu não posso dizer, mas amanhã é um dia de novidade. Começou, mas descomeçou. Não, sabe o que aconteceu, <laughs> o Leotex? É, a mesa aqui desplugou da conexão e aí, eu desliguei a mesa e religuei para poder ficar de boa. Felipe da Itália Barra, só da Vascão, boa! Já aproveita para fazer propaganda também, tamo junto, Filipão. Traz a Itália Barra para anunciar no nosso canal, hein? Vamos que vamos, grande abraço para todos. Olha, é... primeira coisa que eu quero passar para vocês. Ontem, quando eu fui lá no, no, no CT, e hoje fiz questão de, de, de mostrar para vocês durante o nosso vídeo, o nosso Café Vascaíno. Fiz questão de dizer para vocês a relação do ambiente, né? em relação ao ambiente lá no, no CT. Muito bom, inclusive. É, boa noite. Alguns sites estão falando do Benítez. Pode vir para Não, não é o Benítez, não, gente. que eu tô vendo é o Emanuel Martínez, que não ficaria no... Deixa eu até confirmar isso aqui, gente. O Martins saída América Mineiro. que eu estou sabendo? É, é. é pra, pra, deixa eu ver. Olha. América e Cruzeiro, é, porque o Cruzeiro teria interesse nele e tal. Mas Benítez, não, pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus. É, vou ser minoria mas gostei do Andrino. Já vamos falar, Leotec, sobre ele também. Mas queria falar um pouquinho sobre. É, o ambiente que está muito bom lá é, e a série do Matos fortaleceu ainda mais exatamente o grupo Xará, e principalmente é, o trabalho dos dois do Emiliano e do Ramon por isso que ontem na coletiva o próprio é, Emiliano falou assim olha o que eu tinha para falar já falei lá dentro né? então isso aí ele já, ele já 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 matou no peito e nem deu sequência para esse assunto, por exemplo. né? Boa noite, né Boa noite, meu amigo. O Marcelo acha que nós precisamos de um volante estilo Yuri, Yuri Lara. Vou começar nessa informação aqui, Marcelo. Aliás, eu quero ouvir vocês. É, vocês acham realmente? Olha, ah, antes de falar da informação, já deixar aqui o Pix, está fixado nos comentários, porque a nossa live hoje vai até nove e meia, impreterivelmente. Então, os maiores Pix da nossa live que vão ganhar a camisa do Vasco. Hoje apresentei o Alberto Antunes, foi direto lá na loja pegar a camisa negra, já chegou no tamanho dele, já enviei para o Argentino Bueno hoje. É, vai estar tá seguindo quinta-feira, do Fábio com o nome do Paê, com o número 10 na camisa negra, a da Jane também, a do Antônio, do Francisco, todo mundo já deu, seguiu hoje, enfim, todo mundo que quer participar pode mandar mensagem aí para mim também, tá? E, e tá aqui, tá aqui o Pix para você mandar os três maiores. Vão ganhar camisas. Mas em relação a Yuri Lara, que é a provocação feita pelo Marcelo, é, o camisa 5 dos sonhos, dos sonhos da comissão técnica, não é o Yuri Lara. E sim, e sim o Coedjar. Mas Coedjar não vem. Coedjar não vem aqui, tá? Nessa janela. Por quê? Essa janela, e é importante a gente frisar isso. É, não dá para trazer ninguém de fora do país, é uma janela apenas de consumo interno, ou seja, jogadores que estão no mercado brasileiro e que podem se transferir ou aqueles que estão sem contrato. O EDIAR não se, não se enquadra em nenhuma dessas situações, então esquece, tá? é, não será ele. O Benítez poderia. Porque o Benítez está de bobeira lá e tal. Gente, para para pensar. Para para pensar. O Benítez, cara, o Benítez não rendeu no Vasco. O Benítez quis nada com nada, gente. Quis nada com nada. Como é que tu vai trazer o Benítez, gente? Sério que tu vai pensar no Benítez? Ô, oh, boa noite, Daniel. Boa noite, Narigueta! Ah, professor Narigueta, Eu vou trazer o professor para o canal, hein? Pô, o Coediar daqui a pouco vai estar velho, já chega. Rafael, janela do meio do ano, você pensar no Coediar, só para confirmar aqui a informação e não falar bobagem, o Coediar tem 31 anos. Tranquilamente, do jeito que ele se cuida, joga fácil no Brasil, cinco temporadas mole. Boa noite, Paulo Galdino. Boa noite, meu amigo Gui Valente da Brothers TV. estamos juntos. Figurinha repetida, nunca completou álbum e o Benítez nunca foi nem uma figurinha carimbada. Ele é, é que de vidro, cara. Se machuca o tempo todo. Mas não tem o Vasco nenhum interesse nele. Mas em relação a um volante, aí sim o Vasco tem interesse. Qual é o hoje? Qual é hoje? É... O objetivo do Vasco nessa janela? trazer um cinco que se movimente, que na verdade ele é, ele é como se fosse um oito, eu estou falando, oh, Davi, acompanha o raciocínio, é, que faça um área área e um atacante lado de campo. Pô, mas quem seria esse área área? Marlon Freitas. Foi um pedido, boa noite, Rodrigo Maravalho, seja bem-vindo. É o do Botafogo, exatamente, Luciano. Só que aí tem um, tem um problema sério. E eu conversando com o Lúcio no último sábado, você bate exatamente na tecla que eu ia exatamente falar agora. Não é só o texto. Beleza. Não fechou com o Marlon Freitas, vamos em busca de outro. Qual é o clube? Qual é o clube? Deixa eu mandar um abraço aqui para o William Max, de Águas Lindas, de Goiás. Montou direto de, de Orlando, João. Mas qual é o clube que vai liberar? Um jogador titular, que o Vasco seja um titular, para o Vasco, para reforçar o Vasco. Ô, oh, Azevedo, pega é o Gabriel do Inter. Gabriel do Inter, é sério mesmo, gente? Não tem a menor chance ser o Gabriel, Gabriel do Inter. Dieguinho, Prince. Pensa quando voltar já aí, Paulinho, a quantidade de volante que vai ter no time do Vasco. Mas, o oh, oh, Dieguinho, até que eles voltem, a gente vai estar falando em algo em torno de outubro. Tamo juntos, André! Não acho ridículo, mas não não é o perfil. Quer ver? Tabela do Campeonato Brasileiro. Olha só. Só para a gente é, contextualizar. Em que momento, por exemplo? Vamos botar outubro, né? Não, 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 não vou necessariamente é, é, indicar né? o, o, a data, mas vamos botar outubro, né? Os dois estão recuperados e tal, naquelas fases de transição. Começou, outubro. Começa na trigésima rodada. Ou seja, vão faltar nove rodadas para acabar o campeonato eh, brasileiro. Opa, seja bem-vindo, Vitor! Seja muito bem-vindo ao nosso clube de membros. Muito obrigado. Aliás, galera que puder chegar aqui ao nosso clube de membros, já vou passar uma notícia para vocês, hein? Nós teremos bolão do campeonato brasileiro, hein? a partir de abril, hein? Se liguem, a partir de abril já tem bolão do campeonato brasileiro. Obrigado, Vitor. Seja muito bem-vindo. É, Vasco vai cair de novo. Não vai, não, cara. Esquece. Sou o Flamenguinho, estou aqui na live. Seja muito bem-vindo, meu garoto. Fica aí, Maicon. Luan Dias. Eu estava falando com uma pessoa do Vasco ontem, o Adiel. É, e perguntou e, e, Jane, Jane, ah, bom você pintar aqui, rapidinho. A sua camisa está seguindo quinta-feira, tá? Chegou a sua camisa do Léo Jardim, como você queria. Seu, o tamanho que você escolheu segue quinta-feira para você, tá? Não, não, deve demorar, segunda terça-feira no máximo já está com você. Parabéns pela pergunta coletiva do Emiliano, muito bom, mas fiquei triste ao ouvir que não temos promessa de que não temos a promessa de títulos. Eu acho que é melhor hoje nesse momento ser muito mais realista com o torcedor do que sonhador, né? Porque o torcedor não vai se desiludir. Você brigar para ir para uma Sul-Americana, quem sabe briscar uma Libertadores. Acho que é do cacete, não é? Eu acho que é por aí. O esforço tem que ser titular como primeiro Primeiro homem, diz aqui o Carvalho. Então, mas e o segundo? É o Galdames? Ou o Galdames, num tripé, é o terceiro? Tem que pensar nisso. Boa noite, Fábio. Virei membro agora, gosto muito do seu trabalho. Com essa situação do consórcio Maracanã, as obras e Reforço. Temas que vamos abordar amanhã, à exceção do reforço, com o Pedrinho, né? Convido você amanhã a participar com a gente porque três e meia vai rolar entrevista coletiva lá em São Januário, estarei lá com o presidente Pedrinho e vamos abordar esses dois temas, né? Maracanã e também São Januário, principalmente. Mas o Luan Dias, e eu falava ontem com uma pessoa do Vasco, e ela falou assim, cara, a nossa camisa é muito pesada, é muito pesada. Então assim, é... como é que esses caras rendem aqui? Falei, cara, isso aí eu já pensei, por exemplo, tem muita gente que fala assim: eh, traz o fulano do Nova Iguaçu, traz o Carlinhos, traz não sei quem. Mas e aí? Será que esses caras vão render no Vasco? ou o Pedrinho do Atlético Mineiro, esse cara já é rodado, já é um moleque experimentado, cria do Corinthians, tá no Atlético Mineiro, já rodou lá fora. Ah, tem o Matheus Nascimento. Mas é uma promessa, promessa a gente tem. Tem que trazer uma realidade hoje o Vasco. Não vai ser mais um ano de penura, esquece. Pô, Alan Patrick do Inter, duvido que o Inter libere, mas é até bom você falar do Inter, o Nicolas, porque ontem, ontem, o Inter foi eliminado para o Juventude. Então, assim, o Vasco está num processo de transformação, mas as pessoas acham que os outros que também estão na transformação estão muito, muito à frente do Vasco. Não acho. Patrick Vargas, eu não iria atrás do Atlético Mineiro. São dois jogadores que já estão rodados e não estão entregando mais. Já estão numa curva descendente da carreira. Felipe Coutinho esquece, não tem a menor chance. Então, mas olha as, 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 as sugestões que o Moisa FC passa para nós. Você acha que esses clubes irão liberar esses jogadores? Por isso que essa janela, torcedor. Eu não alimento, será para mim uma enorme surpresa o Vasco trazer um grande jogador. Ah, fa, mas o Vasco foi eliminado por um time de Série D. Então o Botafogo não presta, que está na fase de grupos e nem para a fase semifinal foi. Também foi eliminado por outros clubes de Série D ou nem Série tem. Gente, se a gente ficar olhando sempre para a grama do vizinho e não olhar o nosso rabo, o que nós temos que fazer, as melhoras, a gente não vai, não vai conseguir identificar. O que temos que fazer para crescer? Por exemplo, gosto dessa sugestão, Marcelo, para começar o brasileiro. Cocão, Esforça, Galdames e Pai. A dúvida é, Marcelo. E o Medel? Vai para onde? Para o banco? Eu colocaria o Medel nesse momento no banco. Resende, do Fortaleza seria uma boa, Fabão, volante canhoto. Mas será que eles liberam? Cariocão, carioca não é parâmetro. Gente, foi o que a gente jogou. Foi o que a gente jogou. Entendeu? Então, assim, se a gente olhar que não é parâmetro, então não é para criticar. Boa noite, Neto né? Davão indo para casa. Boa noite, Neto, né? paciência. Paciência é Vasco. Boa, Bruno. Não. Bom retorno para casa, irmão. É lindo o Bragantino. Você acha, Diógenes, que vai ter negociação com o Bragantino? É isso, Patrício. O que eu, o que eu é, é, quero passar para o torcedor e, e acho que o medeia é para o banco realmente, a gente não pode olhar só a grama do vizinho e achar que a do vizinho é sempre melhor que a nossa. Ah, então vai buscar o jogador do Novo Iguaçu, porque eles vão servir, lembra o Almirante. Será que eles vão performar com a camisa do Vasco? É muito difícil isso. Fábio, essa transformação do Vasco vem desde 2000 então, porque de lá para cá vem na mesma. Não acho, não acho isso. Porque nesse período de 2001, vamos esquecer 2000, né? 2001, até 2024, a gente teve alguns bons anos. Ó, por exemplo, o, o Botafogo foi quinto no Carioca do ano passado, tá na Libertadores 24, acho que ficou na frente e brigou para não cair. Então, Délio, ela não serve de parâmetro para nada, nem para o bom nem para o ruim. Porque o Botafogo foi uma mierda no, no, no Carioca e muito bem no brasileiro. Concorda? Então, assim, não dá pra gente olhar e pô, Vasco, ó, foi mal no carioca, foi eliminado pelo Novo Gosto. Vai brigar para não cair. Esse mesmo time é isso que eu quero é, é, sempre passar para vocês. E Não esquece de deixar o like. Boa, Claudinho. É, cara, esse é o mesmo time que há três meses salvou a gente, há quatro meses salvou a gente no Campeonato Brasileiro. Tiagão Rodrigues, obrigado pelo seu super chat. Tem novidade sobre o, o diretor? Já vou falar, mas já antecipo para vocês uma informação, Tiago. Juninho Paulista vai ser contactado de novo. Se vai aceitar ou não, se vai dar negócio ou não. Por que de novo? Porque antes do Alexandre Matos, ele foi contactado pelo Vasco. Ainda acho o meio do Vasco fraco fisicamente. Mas e aí? É por isso que eles estão pedindo um volante. Um 5 barra 8. Bom, então contratação só na segunda janela. Do modo que nós estamos esperando, sim. Então, diz o Anderson, o maior erro foi vender o Gabriel Peck. Não. Primeiro que o Peck pediu para ir embora. Ponto. Já começa por aí. Pediu algumas vezes ao Alexandre Matos, inclusive. E a negociação com ele, ou por ele, foi ótima. O Vasco vendeu por 50 milhões de reais, 70%. Já tem 30 numa futura negociação. Nosso time é dependendo do Paulinho. É porque a gente não encontrou, Marcelo, um substituto para o Paulinho. Se a gente encontrar um substituto ao Paulinho, acaba. Ah, hoje o Carioca é só para temporada serve é para entrosar o time e tal. Então, e não serviu para entrosar o Vasco? Para mostrar defeitos e algumas qualidades, porque nos clássicos nós fomos bem. Olha esse time aí, sugerido pelo Marcelo. Léo Jardim, PH, João Vitor, Maicon Piton, Matheus Esforça... Galdame Paê, David Verrê. Eu não gosto do David, cara. Eu acho, ou, eu, ou eu não dou sorte de ter visto um bom jogo do David, né? E, na minha avaliação. Por isso tem que buscar um, um lado de campo. Moreu foi o Vasco não saber contratar. Algumas contratações, realmente. O David é uma delas. O Adson é outra. Back, quando estava no Vasco, muito queria que ele fosse embora. Agora que ele não está... Então, é aquela história. Pô, quando estava na reserva, tinha que ser titular. Quando estava no titular, tinha que ser reserva. E por aí vai. É bem por aí, Tarcísio. É bem por aí. Olha, deixa eu só passar aqui. A galera começou a fazer é, o Pix. Pessoal, só tô, tô registrando aqui, o Sérgio Luiz. É, pô, tá fazendo. Todos os valores são super bem-vindos. Lembrando que os três maiores Pix da Live. Obrigado, Sérgio Luiz e o Fabrício Barney. Vão ganhar camisas do Vasta Gama, tá? Aqui, inclusive, ó, tá aqui embaixo para vocês participarem, tá? É, pô, o Carioca pode ser pré-temporada, mas ser eliminado por Nova Iguaçu é inaceitável. Perfeito, FJV Matheus. Concordo em gênero, número e grau com você, mas vou fazer uma, uma vírgula massa e vou seguir. Que é o seguinte. E quem nem foi para lá, não é uma vergonha maior. Mas quem nem foi para lá, por exemplo, tá na, na Libertadores, na fase de grupos. E aí? Tá vendo? Como é, como é difícil essa avaliação eu, eu acho assim que o Vasco tem que melhorar não podia ter ficado para o Nova Iguaçu concordo plenamente com vocês agora a gente sabe que o elenco entrega nos jogos, nos jogos grandes entregou por exemplo que era uma bosta Pedro Paulo, na minha avaliação dos quatro grandes do Rio qual é o pior? hoje é o Vasco mas não significa que ser o pior do Rio vai ser o pior do campeonato brasileiro. O Leandro Matete fala assim: o problema, Fábio, é que as reposições não foram do mesmo nível. Ok. Reposição, porque o Marlon era banco, gente. E você vendeu o Marlon por 85 milhões de reais? Cara, não tem como. Não tem como você deixar passar uma negociação como essa. Fábio, pergunta aqui a Gélio: no café hoje você disse que a capa não vai renovar com o Vasco. Então, Jane, eu não falei que não vai, mas sim que o Vasco está atrás de ouvir outras propostas por entender que há uma negociação melhor para se fazer. E tem a tendência é não ficar a capa, por alguns motivos. Dentre eles, reposição muito ruim da capa, está demorando demais. Está em falta, por exemplo, nas lojas oficiais do Vasco, a camisa número 2, a branca. E aí? Então, assim, é muito ruim. Já vou voltar aqui, PJ. Pô, vai ser a tal da Castori. Só porque a Castori trabalha em outros clubes que a 777 administra? Não sei. Mas soube que o Vasco tem duas conversas já em andamento. E isso tem que ser resolvido até abril. Fala, Fábio. Fala, PJ. Algum jogador do Novo Iguaçu ou dos pequenos que seria interessante fazer parte do elenco vascaíno? Então, mas hoje, o PJ... Obrigado pelo seu superchat. O Vasco não pode buscar jogador para fazer parte do elenco nesse momento. O Vasco está precisando de dois titulares para tirar dois e botar no banco. Te ouvindo daqui, Fábio, ouvindo aqui a final da Liberta 98, esperando o sonho da profecia do brasileirão do Vasco 2024, o ex do Brasa em seguida. Mateusão, obrigado pela sua moral, rapaz, mas eu acho que é, um, é, é, um, é um, uma construção esse ano o Vasco tem que dar uma acelerada, porque o ano passado ele tinha que bater na, na Sul-Americana. Para esse ano bater na Libertadores. Tinha que ter esse crescimento. Gostaria de ver a camisa preta igual a lançada por último agora. Vou dar um spoiler um spoiler do que nós vamos falar amanhã no nosso café Vascaíno. É sobre a camisa preta. Só isso que eu posso falar. É uma pena, porque a capa é a que faz a camisa mais bonita do Vasco. Mas então, Leandro, e aí é algo que o Vasco leva em consideração também. O que, que é? É o fato da capa dar, dar a possibilidade do Vasco ter essa interlocução, essa interferência na na fabricação, no modelo, desenhar junto. Então dá essa liberdade, diferentemente de outras marcas que vêm com o modelo pronto. Né? O Inter fez altos investimentos, não foi a final do estadual. Ninguém diz que vai brigar para cair. O, o Vascão, todos falam, vai entender. Então, Rafael, foi exatamente o que eu levantei ainda há pouco. Todos apontam o dedo para o Vasco porque ele não foi à final, mas para o Inter, ninguém aponta. Ah, porque ele fez um baita investimento. Porra, se fez um baita investimento não podia ficar fora, tinha que ser granal. Ué? Concorda comigo? Tinha que ser o granal? Pelo baita investimento que fez, e concordo que fez. É que o futebol não é assim, ó. Estalar de dedos e vira time, resolve tudo, não é assim. O Inter ter sido eliminado constantemente nas últimas vezes que joga mata-mata no seu, no seu estádio, por exemplo. Então, é, é para a gente pensar. É para a gente pensar. Juninho Paulista seria um bom nome? Sim. Eu acho que sim. Seria um bom nome. É... Então, assim, ele é um cara que vai voltar a conversar com o Vasco. O Vasco tem interesse nele. Juninho Pernambucano não tem interesse. Do Juninho Pernambucano, principalmente. Acho que já ouviu falar disso. PJ, a, camisa, a capa faz camisas lindas, mas a qualidade não é das melhores. Então, mas ainda é uma qualidade de capa, né? Como, aliás, nenhuma empresa tem... Gente, isso é para vocês entenderem também. Nenhuma empresa fabrica a própria camisa. Ela terceiriza. Mas, Azevedo, diz o Casemiro Fernandes, o Vasco ou amam ou odeiam. Mas Casemiro, o odiar o, re... o, o, o rival, odiar o Vasco, faz parte. Agora, o nosso torcedor, ele mesmo, jogar contra, torcer contra, só enxergar defeitos no Vasco, que tem defeitos, acho ruim. Tio, o presidente do Tadier já começou a cavar do jogador no Vasco. Puma, vem, si. Juninho, pé tá aqui enrolando, deve trabalhar na MLS. então o Juninho Pernambucano tá por aí. Então. É... O Juninho não quer trabalhar no Vasco, isso já foi dito lá atrás. Mas o Paulista seria bom, hein? Fábio, um jogador com as características parecidas com o Paulinho seria o Manuel Martínez do América Mineiro. Ótimo jogador, marca e ataca bem. Acha que seria uma boa para substituir o Paulinho? Sim. Tem negociação nesse momento? Ainda não, mas pode ter. Acha um bom nome. Ó, não foram as finais do campeonato estaduais: Corinthians, São Paulo, Botafogo, Inter, e aí o pior é o Vasco. É isso. Olha, o Matheus acha que eu tô mentindo pro torcedor. Tá bom. Você acha, Matheus? Eu vou respeitar. Acredita que o time tirou o pé contra o Novo Iguaçu por causa de problemas com o mato, com, por causa de problemas com o Matos? Pergunta o Ralph Miller. Não tem isso. Sabe por quê, Ralf? Quando o, o jogador entra em campo, isso fica fora. Isso fica totalmente fora. Não tem, o cara não pensa nisso. Entendeu? Então é, é difícil. O cara, porra, entrou em campo, eu vou tirar o pé, rapaziada, antes de entrar em campo, vamos, vamos segurar aí, que esse cara, porra, tá ruim, tal. Tá, vou mandar ele embora se a gente perder. Todo mundo perdeu, não foi só o Matos. O Matos foi quem perdeu o emprego, mas todo mundo perdeu, o prestígio ficou abalado, a construção da temporada anterior ficou abalada nesse ano. Para você se o Vasco contratou o pai, o Vasco pode contratar na janela o Lucas Paquetá? Não, Nicolas, tem nada a ver o com as calças. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Agora que o Vasco fica fora, não meu nome acontece muito. Hã? Não sei é Alguma coisa vocês estão falando aí por cima que eu não entendi. Não acha que você no momento achou que você Hã? não acho que você Acho que você não pergunta o que tem. Ah, então tá bom. Você é sommelier? Não sei se você sabe o que é sommelier. Mas então, observador de perguntas. Você vai me ensinar, então? Então tá bom. Com 25 anos de estrada? Professor? <laughs> tá bom. Vai. Tenta a sorte aí, meu garoto. Estamos sofrendo há mais de 20 anos. Quando isso vai acabar? Ô, Bruno, se pudesse falar para você. Acabou. É o que todos nós gostaríamos. Grande abraço, Pedro Vitor. Mas assim, sommelier de interrogação, né, Matheus? É impressionante. Oh, Ramon Souza, existe possibilidade? Nenhuma negociação em andamento, Jonathan. E vale lembrar que não tem como, nesse momento, fazer nenhuma negociação com os jogadores do mercado internacional. Será que existe alguma chance do Emiliano virar diretor executivo o Ramon continuar como treinador? Ou vice-versa? Vou até, Netox, fazer, porque isso, inclusive. É falou é, ontem a Dieguinho acho que foi o Dieguinho que fez essa pergunta ao próprio Emiliano gente o Vasco trabalha com uma coisa chamada compliance tá e no compliance não é permitido não é permitido ter essa relação dentro do Vasco então jamais o Emiliano poderia ser técnico e o Ramon alçar ao é, a esse cargo Alguém oh, Gui Camada, eu concordo com ele. Você tinha que perguntar sobre o relacionamento do menino com a esposa. Péssimo fazendo pergunta, tá vendo? Vai fazer um cafezinho aí, garotão. É. <laughs> Tamo junto, Gui. Gui, cadê o homem? Mandei mensagem e nada, hein? Quero confirmar a participação dele amanhã lá no podcast, hein? Lá da JB. Vamos estrear um programa na JB um podcast. Aguardem. Quando o Emineno disse que o erro da derrota com o Nome foi deles, isso quer dizer que eles admitiram que escalaram mal o time. Sim. Mas nesse caso, em 90 minutos de jogo, não dá para perceber isso? Dá. Dá. Mas eles não perceberam. É, isso é uma brincadeira mesmo, né? Pô, mandei três mensagens ao longo do dia hoje, em vários horários. Então, assim, é... Eu gost... vamos voltar no executivo, que muita gente está perguntando. Gostaria que fosse o, o Juninho Paulista? Sim. Pablo Ferreira, um grande abraço, meu amigo. Tem negociação com ele ainda não. Hoje, inclusive, ainda há pouco antes da live. Ah, só antes de seguir aqui, estou deixando aqui o Pix fixado nos comentários, aqui também, para que os três maiores Pix da live ganhem camisas oficiais do Vasco da Gama, tá? A live hoje vai até 9h30, impreterivelmente. Então, a galera que gosta de fazer aquele leilão, corre, porque esquece. Senão, não tem como. Tem que ser rápido no gatilho. É... Que dia vai ser a entrevista do Pedrinho? Amanhã amanhã vai ser a entrevista do Pedrinho R10, Fábio, parabéns pela forma como você dribla as críticas outro canal tão bom quanto o seu mas o líder do canal não tem essa postura às vezes é a ah, R10 mas aí é, estamos aí, né bom, e aí vocês têm todo o direito ah, sou maltratado nesse ou naquele canal, não quero vamos tocar o barco onde anda é o Leonardo? Boa pergunta ex-dirigente do Milan, do PSG, né não sei Fábio, manda um bom abraço para minha esposa, Talita. Estamos sempre acompanhando o seu canal. Alô, Thalita. Alô, Vitor Roberto. Grande abraço para vocês. Muito obrigado pela audiência. Azevedo, já tem pessoal pedindo brax de vó. Não é possível. Tem? Tá de sacanagem. Precisa de pontas urgentemente. Bota a ponta, Tele. Isso é um quadro antigo do Jô Soares. Precisa. Como precisa do patrocinador Master, Jonathan. Mas e aí? Melhor nome para executivo? Seria esse, mas está na seleção. Impossível, impossível, né? Os caras estão rindo, Juninho Paulista. Negociação Luizinho Quintanilha. Opções de mercado, Ricardo Rocha. Vestiário e comissão técnica, rapaz. Você sabe que eu libero o Ricardo Rocha, né? que é a comentarista aqui do nosso canal. Como liberei para a Band, né? Mas que eu saiba, não tem nenhuma negociação, gente. Deixa o like aí que é super importante para o canal. Boa, Jane, bem lembrado. O Vasco vai ser rebaixado esse ano? Por que, por que que estamos pensando nisso? Vamos lá. Por que que temos que pensar que o Vasco vai ser rebaixado? Tiago Miller, acho o Leonardo um bom nome. Também. Mas será que o torcedor receberia bem o Leonardo no Vasco? Por toda a identificação dele com o Flamengo? Acho que sim, mas queria ler aqui a opinião da galera. Agora, por que que nós temos que achar que esse time vai ser rebaixado? Se você fosse o diretor executivo do Vasco nesse momento, você acha que daria para o Vasco contratar o meio campo do Vasco que atua em algum time brasileiro, mesmo com poucas opções? Não é fácil. Sabe por quê, Moisés? E eu falei isso lá no início da nossa live. É... Por quê? Muita gente, né, os, os clubes que estão com esses jogadores, os caras não vão querer liberar. Boa noite, Xará. Xará, quinta-feira, hein? O número chegou hoje, quinta-feira eu vou lá na loja, vou colocar o 10, paier e enviar para você a camisa negra. Vai chegar. Fábio Bismarck, o que, que você acha? Foi um baita de um jogador. Mas hoje é dono do canal. Atenção, Vascaínos é dele e do Flávio Dias. E empresário. Não sei se vocês estão falando em relação para ele ser... Salve, Almirante. Para ele ser executivo, não existe a menor chance. Pô, Ricardo Gomes seria uma boa? Pergunta o Denis. Cara... Ricardo Gomes, eu não sei como é que está a questão de saúde dele, né? Ele que teve um problema sério de saúde lá atrás, então eu não sei como é que está a questão dele para essa função que é uma função muito desgastante, entendeu? Então acho, acho que não. Fábio Cordella seria um bom nome para o executivo? Não, ele, ele não. Gente, não vamos falar sério, né? Vou falar sério. Acho que o Vasco teria que ir atrás de um executivo com menos exposição e moldá-lo de acordo com a 777. Ismael, a questão não é moldá-lo, porque, na verdade, todo e qualquer executivo que venha para o Vasco, o cara imediatamente sabe a regra do jogo. Se ele aceita, é de uma sacanagem ele sair atirando para dizer que o, a regra do jogo ele não concordava. Então não aceitasse. Por isso que eu aplaudo o Rodrigo Caetano, que não aceitou exatamente por isso. Devedor, e o Eric Marques que não joga, treinou bem, cara, o treinamento que a gente viu. Obrigado, Matheus, pelo super Não dá para você avaliar se o cara treinou bem ou não, tá? Mas é... ele não vem sendo utilizado. Pouco fica no banco. Eu fiz até um vídeo sobre isso dele, do Ryan e tal. É, para quem bom nome, se tudo tem que passar pela 777. Gente, mas vamos lá. Vamos lá. Você acha que alguma empresa alguma esquece a empresa O Vasta Gama Saf? Alguma empresa vai permitir que o seu funcionário, que o seu funcionário faça o que quiser? Gente, só uma informação aqui, Inclusive no, no vascaíno.net, o Fábio Torres apurou, e era uma coisa que eu ia falar para vocês daqui a pouquinho, mas só para confirmar: não houve nenhum contato com o Lucas Andrino, né, que é um dos nomes que está sendo ventilado por aí e tal. Não tem nada, não tem absolutamente nada. Como está a saúde do saudoso Giovanni? Não tive notícias, Vitor, mas eu vou daqui a pouco tentar alguma coisinha para a gente poder descobrir torcer muito pela recuperação do ídolo Giovani Leonardo Esmeralda está livre no mercado mas cara Délio quantos jogadores nós tivemos jogando inclusive dentro do Vasco e que identificados se diziam torcedores do, do, do próprio Flamengo e renderam com a camisa do Vasco Marcelinho carioca Petkovic Beto Bebeto para mim Fábio é exatamente isso eu só inverteria. Tem que ter conhecimento de futebol, porque ao conhecer o futebol, ele vai conhecer o Vasco. Entendeu? Então, assim. Ah, eu gostaria, por exemplo, do Luxemburgo. Mas, é, este projeto talvez, talvez. não encaixe mais no perfil profissional do Luxemburgo. Pô, ele gostou de ser lembrado, chamou o Vasco gigante. Legal, Lucas Andrino. Isso, conhe... isso assim, é legal, mas. Não tem nada, não tem negociação. Entendeu? Com esse modelo, vai ser difícil alguém aceitar. Não acho, não acho que é difícil alguém aceitar, não. Agora, é um modelo muito mais profissional, em que você não faz o que você quer. Concorda? Tiago Marques, fiz uma pergunta ontem e você não respondeu. Rapaz, Tiago, te peço desculpas, mas posso dizer para você. N perguntas, sei lá, são mil perguntas por chat, eu não consigo responder as mil. Perdão. Pedrinho poderia assumir essa função? Lá atrás ele foi convidado, mas agora não. Andrade, Tita, Bebeto, Zé Mário, Zanata, entre outros. Exatamente quantos outros? Se tiver ligação com o rival, melhor não. Não acho, cara. A questão é: é profissional qualificado? Pronto. É o que eu penso, entendeu? O cara tem que ser qualificado. O Maxi Lopes, hoje que eu saiba, está numa outra vibe, está num, num processo diferente, é, representando um grupo de investidores. Então, não, não é para isso, né? As dívidas estão sendo pagas? Pergunta o Brainer. O Como está a situação financeira do Vasco? Então, eu estou aguardando o balanço ser divulgado, que é agora, final de maio, né? Final de abril, não sei se foi alterado, mas abril ou maio. Para que a gente possa ter ciência de tudo que vai acontecer, o né? que aconteceu em 2023. Até porque existe uma falácia muito grande que o Vasco se aproveita dos, do, do, do dinheiro das vendas, das vendas para poder é, ter receita para tocar o dia a dia. Não é assim. Esquece. Isso não é verdade. Absolutamente. Não é verdade. Melhor nome seria o Rodrigo Caetano. Pô, Fábio, o Alessandro Ex-Corinthians, bom nome também, bom nome também. Agora, qualquer um deles que venha vai saber, vai saber o modelo de negócio. Por que, que o Vasco não consegue fazer como o Botafogo? Pega jogador grande como o Luiz Henrique, sabe pagar um valor mais elevado para poder levantar mais o Vasco. Me dê sua opinião. Tiago, por que... É uma filosofia do Vasco não investir 100 milhões num único jogador e só um detalhe, Tiago. Além de não investir, é... Ó, Tom Borges, sou contador e foi no canal. Já entregou sua DIRF? Gostaria de presentear como gratidão pelo excelente trabalho. Tom, agradeço demais seu carinho. Mas eu tenho a empresa, o Grupo RM Negócio, que faz a contabilidade da minha empresa, então eles estão sempre. É, é, de olho em todas essas datas, essas entregas aí, muito obrigado, e eles irão fazer também. E é, eu tenho que entregar também meu imposto de renda, né? Eu acho que o imposto foi para 30 de maio, se eu não estou equivocado, me corrija aí. É, então, assim, gente, o Luiz Henrique não veio para ficar no Botafogo, veio para fazer ponte. Mas o Vasco investiu, por exemplo, no João Vitor, 32 milhões, no Adson. É, 25. Então, o Vasco está investindo. Agora, agora, será, será que era necessário ter esse nome, por exemplo, Luiz Henrique, para daqui a pouco ele ir para o Genoa, ou para um outro clube, ser satélite. Então, assim, é para pensar. É para pensar. O Rogério fala assim: gostaria de ter virado SAF. A grande culpa de disso acontecer foram as lambanças que os dirigentes fizeram com o clube. Só a favor da SAF, senão estaríamos falidos. Mas, Rogério, essa é uma discussão em que muita gente não está pronta para ela. Pronta para ela. Não está mesmo. Porque eles entendem que o resultado está ruim, está investindo mal. Cara, erros e acertos acontecem. As pessoas só pegam de Marbelas e outros os erros. Os acertos ninguém olha. O VK está dizendo que o trabalho do Brax, em geral, não foi bom. Mas ele conseguiu trazer peça importante de acordo com essas condições na 777. Se algum outro profissional conseguir, a gente tem um bom ano. Mas o trabalho desse profissional, VK, que vai chegar ao Vasco, ele não é um trabalho é, é, pesado nesse momento. Porque, diferentemente do Brax, que fez um trabalho ruim na primeira janela e teve que corrigir na segunda, não precisa, entendeu? Não precisa. Rafael Oliveira, você é membro, participa de algum grupo de WhatsApp? Nesse momento não, Rafael, eu vou rever alguns benefícios até do nosso grupo de membros, do nosso clube, é, mas tem um grupo do Telegram, e eu vou criar um canal de transmissão, tá? No, do WhatsApp. Aonde estão os acertos? Vamos começar? Ramon Dias, pai está certo. Paê, pai está certo. Verrete, baita está certo. Léo Jardim, pai está certo. Lucas Piton, baita está certo. Ah, Fábio, isso tudo é janela passada. Beleza, vamos para a janela atual. Ah, disse João Vitor, ainda não disseram para que, para, para que eles vieram. Perfeito. Mas será... Que não dá para você olhar e falar assim, cara, o João Vitor pode acertar? O Adson pode ser um bom reserva? Por que não? Caldames não é um acerto? Esforça não é um acerto? Será que a gente só erra realmente? Será que a gente só erra? Isso tudo, Carvalho, era do Brax, mas com segunda janela. A primeira ele fez um monte de lambança. Piton e jardim, sim, primeira janela. Depois ele teve que sair buscando os mais experientes. Para mim, o grande gol, ele tem dois grandes gols, na minha avaliação, tá? Paier, perfeito, e é, é Paulinho, porque o Paulinho ninguém conhecia. Ninguém. Ninguém conhecia, ninguém. E aí ele o scout foram lá e buscaram. Eu acho legal. Eu, aí tanto que nós estamos aqui discutindo, por erros e acertos e tal. Esse é um baita acerto. Mas de segunda janela. Manter o Rossi, pra Chet, trazer o David, três erros. Só que a manutenção do Rossi, Ismael, e é bom falar sobre isso, ela se deve pelo contrato feito pelo senhor Paulo Brax, no desespero de pegar jogadores experientes, foi pegar o Rossi achando que ia pegar um Rossi de 2019, que corria pra cacete, e botou uma cláusula. De renovação automática no contrato do cara em permanência na Série A. E a gente, ó, pum! Cifos. Entendeu? É isso. O problema não é a SAF, mas a 777 não tem se mostrado confiável. Mas por quê, Pablo? Ela não tem feito os repasses? Ela não tem injetado dinheiro no Vasco? Sandro Ramos, torcedor tem que parar com isso. Não me interessa se o profissional é Flamengo, o que importa é fazer bem o trabalho. Também acho. Acho que essa deve ser a discussão. Mas nem todo mundo quer entrar nessa discussão. Ó, só para vocês terem aqui uma ideia, que está fixado aqui nos comentários também, nós vamos levar a live até nove e Então, tem meia hora para que os três maiores Pix da nossa live ganhem camisas do Vasco da Gama, tá? Então, podem mandar o Pix aí para o canal e os três maiores vão receber camisas do Vasco da Gama. Não tem sorteio. Os três maiores vão ganhar. Tá? Olha, não sou ó, sou contra essa filosofia do Vasco atualmente. Claro, sou contra gastar 100 milhões em um único jogador, mas a questão na minha visão é melhor ter três ou quatro jogadores bons e caros que seis, sete nível série B. Cara, mas nós trouxemos seis, sete nível série B nessa janela ou trouxemos jogadores de médios para bons e poderíamos ter potencializado essa janela. Lá é centralizado, né? É um outro modelo. O Paulo Júnior me manda aqui uma relação é, sobre os diretores dos dez primeiros do Brasileirão do ano passado. Vamos lá. O Palmeiras Anderson Barros, Grêmio Luiz Wagner, Vivian, que veio da gerência da CBF, Atlético Mineiro era o Rodrigo Caetano, que saiu. O Flamengo o Marcos Braz, que é um vice-presidente, né? André Mazuco era do Botafogo foi para o Atlético Paranaense. Ah, isso foi do ano passado. Tá, perfeito. Então vamos lá. Anderson Barros, Luiz Wagner, Vivian, eh, Rodrigo Caetano, isso no ano passado. Marcos Braz ou Bruno Espindel. André Mazuco no Botafogo. Thiago Escuro no Bragantino. Paulo Angione no Fluminense. Alexandre Matos no Atlético. Jorge Andrade no Inter e Bruno Costa no Fortaleza. Anderson Barros, Rodrigo Caetano, Mazuco e Angione são ex-diretores do Vasco e ficaram no top 10. Do ano passado. O Bruno Costa, que hoje está no Figueirense, estava na MLS, exatamente. É, aliás, eu conheço o Bruno Costa, trabalhou muitos anos no Fluminense, com o um Branco, inclusive. Olha, pintou aqui mais um Pix, deixa eu ver quem foi que mandou aqui o Pix, no valor de 200 reais. É meu Xará Fábio Kinop já botando aqui na, na lista, para poder já começar aqui a gente a, a colocar aqui os, os valores. Vamos lá, o Xará já mandou. É o valor mais alto, por enquanto. Daqui a pouquinho eu mostro a tabela para vocês. O Sérgio Luiz mandou um real e o Fabrício Barney mandou um centavo. Mas está valendo. O importante é contribuir com o nosso canal. É... O Luiz Carlos Camara, ou Câmara. Fábio, o do Juventude, Kaique joga muito, assim como o Rezende do Bahia. Kaique foi eleito o melhor jogador em campo ontem. Ou seja, você sugere o Vasquei atrás desse jogador? Seria sensacional. Cairia bem no Vasco? Vai ajustar? Não é fácil assim. Pega e coloca no Vasco, né? Eu acho que eu, eu vejo do que eu converso com os caras, eles não querem mais experiência. Aquele time do Rodrigo Caetano gastou um rijo de dinheiro? Aquele de 2009? Não. Caetano veio por causa da limitação orçamentária, veio por causa da falta de autonomia que teria para montar o elenco. Sim, mas isso eu já falei aqui, sério exatamente isso. Entendeu? Ele, ele não veio, porque ele falou: cara, esse modelo não se aplica. Eu não, não me adapto a esse modelo, não quero. que alguns já vinham dizendo lá atrás sobre a 777, diz o Diego Gomes, começa agora a ser dito até mesmo por quem discordava. Será que a 777 tem projeto esportivo? Ou é puro e simplesmente financeiro? É para pensar. Mas o Diego, eu, eu assim, é uma discussão muito grande, muito grande que a gente tem que ter. É... Ah, Argentino, hoje seguiu a sua camisa, tá? Vou te mandar o, o. Chegou a sua camisa, coloquei hoje no correio, vou te mandar depois é, o link para você, o código de rastreio, para você acompanhar aí. Acho que até sexta-feira já está na tua casa aí. Desculpa o atraso, irmão. É, então, assim, sabe por que, que eu, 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 eu coloco isso nessa né, questão? Porque o retorno técnico traz retorno financeiro. Ah, não tem projeto esportivo. Cara, se não performar, se não chegar bem, você não vende bem as peças. Você não fatura com premiação, você não fatura com novas é, competições que você vai disputar. Então é tudo uma bola de neve, entendeu? Não acho, não acho mesmo que o Vasco que é só é, é, porque, porque é uma empresa só busca o lucro, mas o lucro está atrelado ao ganho técnico, ao ganho técnico. Eu na minha avaliação, tá gente, isso aí é uma, é uma interpretação minha que vocês podem até discordar. É... Enfim, deixa eu falar aqui com vocês aqui. Outra coisa, não esqueçam, fix, fixado aqui o link nos comentários. Os três maiores vão ganhar camisas do Vasta Gama, hein? Para quem quer mandar para contribuir com o nosso canal. Muito estranho. Escuro contra 777... Quem é um grande nome interessado nisso. Diogo, vocês têm um grande nome interessado. Mas acho interessante quando a gente levanta alguns assuntos, alguns debates, são importantes. Agora, quando você tem é, a perseguição sem fundamento, aí você pode pensar. Olha o Williams aí falando, Williams aí. Sem Vasco, o Vasco ainda era Série B. Quais são as blusas? Você vai escolher, meu garoto. Se você for o maior pix, um dos três maiores, você escolhe. São três camisas oficiais do Vasco. Hoje, por exemplo, já enviei camisa negra, a camisa branca, a do Léo Jardim está seguindo quinta-feira para a Jane, de São Paulo. Por aí vai, vocês vão escolher os três maiores Pix da live, como já é uma tradição aqui, a galera contribui com o canal, e os três maiores levam também três camisas do Vasco escolhidas pelos vencedores. Coutinho, vem no meio do ano? Sara me pergunta: não. Ó, tem vascaínos que são mensageiros do caos, é o que mais tem. Mas, Del, a questão toda, hotlash, põe, a marra no gancho. Tamo junto, irmão. A, a questão toda não é o mensageiro do caos. O que me aborrece é o cara torcer para dar errado para ele apontar o dedo. Tá vendo? É isso. É isso. É, e assim, mas, é, mas eu tento. Eu ainda tenho. Eu, não, eu acho que ainda não tô perdendo tempo, Léo Tex. Eu gosto de debater. Agora, quando a pessoa não tem o argumento, aí esquece. Nenhum ex-jogador, nenhum nome de peso, isso mostra que o Vasco tem que focar em pessoas competentes, não nomes para serem escudos. Me lembro o Paulo Júnior aqui mandando pelo meu WhatsApp, quando citou executivos, a exceção do Rodrigo, que foi jogador, mas não foi um jogador de, de renome, de destaque e tal. Mas assim, é, nessa lista dos dez primeiros colocados do ano passado do brasileiro, realmente não tem nenhum. Argentino Bueno, quero outra camisa. Como é que tá o Pix Azevedo? Vou atualizar para você agora aqui que pintou mais um Pix aqui. Deixa eu ver quem foi que mandou. Foi o Paulo Roberto. É o PJ, é você, né? Paulo Roberto Rocha Júnior. Eu já botar aqui na tela que eu já vou mostrar para vocês aqui, ó. A live hoje vai até. Eu preciso terminar a live nove Então nós temos mais 22 minutos de live, tá, gente? Então, a galera precisa ser rápida no gatilho. Deixa eu compartilhar com vocês aqui a nossa. A nossa tela aqui, a nossa janela aqui, ó. Nosso arquivo. Tá aí na tela para vocês? Tá. Então, ó, deixa eu só mostrar aqui para vocês. A minha já tá aqui, hein? Aquela bad, a é top demais. Aquela, aquela de 2022, né? Essa é linda, linda. Off-white, linda, linda. E, ó, deixa eu só atualizar aqui, Os valores estão assim, ó. Os quatro pix já pintado Daqui a pouco vão pintar outros, mas Fábio Knopf, é, 200. O Paulo Roberto, 50. O Sérgio Luiz, 1 e o Fabrício Barney, um centavo, Estamos assim, tá? Então, a galera que gosta de contribuir com o nosso canal, manda aí, eu vou atualizando a nossa lista já já para você. Isso é um fato, Adalberto. Isso é um fato. Sem a SAF, nós tínhamos receitas penhoradas, greve, é, jogador sem receber salário, imagem não depositada, atraso nos impostos, água cortada, luz. Isso tudo. Isso tudo. Oh, manda aí, Argentina, vocês contribuem demais com o nosso canal, vocês dão aquela moral para o nosso canal. Mas assim, tem gente que acha que isso é maneiro. Tem gente que acha que isso é maneiro. Eu não acho que isso seja maneiro. Esse Vasco eu não quero mais. Infelizmente, foi esse Vasco que levou a essa situação de virar a SAF. Eu vou dizer uma coisa para vocês. Que eu soube hoje, hoje, vou apurar mais detalhes. Tem um clube no Brasil, que eu não vou dizer o nome agora para não estragar a notícia quando eu vier com ela pesada. Tem um clube no Brasil que vai transformar em SAF, que vai transformar em SAF. É, lembra, até errado saiu, é verdade, Marcelo, é verdade. Que vai transformar em SAF, vai transformar em SAF. Mas vai seguir majoritário. Por que isso, Azevedo? Por quê? Porque esse clube está fazendo um trabalho nos últimos anos, não vou dizer qual é, não vou dizer qual é, que está possibilitando ele não negociar a maioria das suas ações. Pô, a gente não precisa ir longe, PJ, porque nós tínhamos live aqui sem SAF. O canal começou em 21, completou três anos agora em janeiro. Então a gente vai olhar o cenário e vai falar assim: cara, como é que faz? Como é que faz para poder resgatar a credibilidade? Olha, a Priscila mandou aqui, vou botar na lista. Gente, todo mundo que manda pixel eu coloco na lista aqui, porque todos são importantes para o canal. Priscila de Mello, mandou 10 centavos aqui. Muito obrigado, Priscila. Todos estão registrados aqui. Tá? É... Então, assim, gente. Reclamar do modelo SAF, eu, particularmente, acho uma burrice. Eu acho uma burrice. Ponto. O modelo que o Vasco teve que. Pular etapas Foi porque ele foi jogado Por uma série Uma série De Mais administrações porque o Vasco não procura o Fábio Cordella aqui? Não, esquece, Vitor Porra, Não é do futebol, esquece Fanfarronices da época O Fluminense Tem a mesma dívida do Vasco Um clube com o menor potencial de mercado E depois do Profut não tem mais atraso de salário Ainda vem ganhando títulos Será que vai seguir nesse modelo, Fluminense, por exemplo? Será que esse modelo se sustenta? Matheus, aí você pegou um ponto que o torcedor fica pistola da vida para fazer isso. Alexandre Luiz mandou aqui mais um pix aqui. Deixa eu já registrar aqui o Alexandre Luiz. Sabe qual foi o pulo, o pulo do Flamengo? Você tem que estar pronto para ouvir isso, hein? O torcedor vai ter que estar pronto para ouvir isso. Só anotar aqui que pintaram mais dois pixels aqui para botar na tela. José Stavale. Ô, José, seja bem-vindo, hein? 7,77. Deixa eu atualizar aqui para vocês. Sabe qual foi o ponto que fez o Flamengo ser um diferencial e que o Vasco não? Que ele podia ir pelo mesmo caminho, Matheus? Sabe qual foi? Eu vou contar para vocês. O Flamengo tem até hoje, talvez seja o clube brasileiro. Eu não estudei isso a fundo, mas observando alguns cenários... Ó, só atualizar aqui os três maiores piques por enquanto. Fábio Quinópolis, Alexandre Luiz e o Paulo Roberto. Aqui Assim está a nossa tabela, a nossa planilha. Mas sabe qual foi o pulo do gato do Flamengo? Ah, começa aqui, quer ver? Ó. Pô, BDS injetou muita grana no Urubu. Tá bom, Américo. Vai achando que foi isso. Pô, mas foi a União que ajudou. Vai achando que foi isso. Passa fora de campo, gente. Sabe quando é que eu digo que é fora de campo? Por que fora de campo? Com a quantidade de ex-presidente que tem o Flamengo, o que, que eles faziam o tempo todo? Cada um remava para um lado, numa direção. Estou só atualizando os pics que estão chegando aqui, tá, gente? Daqui a pouco eu já, já mostro na tela. Cada um puxava para um lado. Quando os caras resolveram falar assim, cara, vamos parar com essa, essa farra que a gente faz aqui, essa merda que a gente tá fazendo, vamos tentar reunir aqui o grupo e, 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 e melhorar essa condição do Flamengo, o que aconteceu? Os caras uniram em grupos. Sei lá, tinham nove grupos políticos, os caras resolveram se unir. E quando se uniram, três, quatro grupos juntaram, o Flamengo começou a brigar menos internamente. Você vê isso até hoje acontecendo no Vasco? Como é que tá a estrutura do CT Moacyr Barbosa melhorou? Está do mesmo jeito do ano passado? Está melhorando, Antônio. Está melhorando a estrutura do CT do Vasco da Gama. Grande Tião, o Tião já mandou aqui, ó. O Tião já quer ser o segundo. Já mandou aqui, ó. Sebastião. Tião vou botar você assim. Tião Cardoso. Eu tô íntimo já do Tião mesmo. 53. Já para ser o segundo maior por enquanto, né, Tião? Porque a galera tá mandando aqui. É, Antônio Marcos. Então, assim, até hoje o Vasco briga. Até hoje o Vasco briga entre eles, dentro do nosso clube. E quando é que vai acabar isso? Sabe quando isso vai acabar, gente? Eu acho que nunca. Porque eu não vejo, sinceramente, eu não vejo nenhum grupo falar então, assim, cara, vamos ajudar pegar todo mundo junto, acho que é grande pra caralho. Desculpa, eu agora vou, vou, vou talvez voltar com a modéstia e com o português assim mais claro, né? É, vou botar na tela aqui para vocês só rapidamente aqui, vocês. Ó. Como é que é esse lance aqui do, dos piques da camisa? Pablo me pergunta. Os três maiores, os três maiores pics da live, vão ganhar três camisas do Vasco oficiais, tá? Nesse momento, a tabela tá assim, Pablo e galera, para vocês poderem saber compartilhando com vocês a tela aqui. Mas essa tela vai subir, porque eu sei que a galera vem e ajuda. Ó, Fábio Quinope, 200, Tião Cardoso 53 e o Alexandre Luiz 52. Daqui a pouco o sarrafo sobe, amigo. Aí, galera que vem contribuindo com o canal, todos os piques feitos até agora estão aí registrados, que a galera fez aqui para mim, tá? Então, assim, o que, que acontece nesse momento no Vasco da Gama? Não há. Não há, não há, nesse momento, um grupo que fala assim, cara, vamos reunir aí. Pedrinho chegou, vamos reunir lá com o Lúcio, vamos fazer o um negócio do cacete aqui. O argentino Bueno já mandou aqui, ó. Mandou aqui, Fábio 250 aí. Já anota aí, anotei aqui. Vamos pegar o Vasco, botar do tamanho que é o dele, meu irmão. O Vasco merece ser um, um gigante. Beleza, cadê? Cadê? Esse grupo. Não tem. Sabe o que acontece? Isso se aplica ao grupo do Pedrinho que assumiu, aos grupos que estão de fora, a todos. Eles não têm interesse no Vasco. Nenhum grupo político tem interesse no Vasco. Nenhum. O atual, o que passou, o que sonha vir pela frente, eles não têm interesse, gente. Não têm interesse. O Vasco não deve nada a outros clubes. Não só o Flamengo, o Matheus. Mas o modelo do Vasco é: quanto pior, melhor. Ó, só publicando aí para vocês. Ó, Argentina, o Argentino Bueno mandou 250, o Fábio Quinop 200, o Tião Cardoso 53, os três maiores piques da nossa live por enquanto. Tem mais 13 minutos só, hein? Discordo. Do que você discorda, Davi? Pode discordar e acho legal pra cacete. Tá? Acho legal para cacete discordar e argumentar. Pô, oh, Fábio, mas a diferença do Flamengo... Para o Vasco, o Flamengo recebeu 100 milhões lá atrás e o Vasco 60. Beleza, Fernando, mas vamos lá. O Bandeira pagou a dívida. Isso! E o Vasco fez o quê? O Vasco, cada um pensa em si. O Vasco tem recursos e não paga. Então, o Vasco, efetivamente, e não foi a primeira vez que o Vasco teve recursos para poder ampliar. Mas não vai! O Vasco não vai! O Vasco já tem... Gente... Uma boa. Quem é um pouquinho mais velho ou conhece a história do Vasco, eu tenho certeza que muitos aqui conhecem a história do Vasco, vão lembrar quando o Vasco teve o Bank of America. O Vasco teve a oportunidade de ser uma potência dentro de campo com longevidade. Só compartilhando aí que teve uma mudança, hein? dá pode fazer o Pix pra camisa? Sim, estão aí os três maiores, por enquanto, na tela aí, o Rodrigo. Até nove e meia, hein? Pô, então assim, nós já tivemos a chance de dar um salto e de deixar todo mundo para trás, com muito recurso. Então o problema não é recurso. O problema é que nós não soubemos usar aqueles recursos que nós é, tivemos. É, comprar camisa tailandesa você não ajuda o Vasco. A galera que manda pix pro canal, além de contribuir com o canal, porque gosta muito do canal, ela também. Eu vou comprar a camisa na loja oficial do Vasco, gerando royalties para o Vasco. Saúl Borges, está aqui, Saúl. Aí, o seu tá ali, ó. Tá aqui na tela. Tô mostrando aqui todos. Muito obrigado, Saúl. Aí, ó. 4,88, meu garoto. Todo mundo que mandou pix tá aqui. Todo mundo registrado na planilha. Então, assim, gente. Numa boa, o pior inimigo do Vasco. É o próprio Vasco, né, Tox? É o próprio Vasco. O Vasco não se ajuda, gente. Lamentavelmente. E muita gente disse o seguinte, Leal Tex: quando, quando, o Nations Bank foi embora, tá aqui o João que mora nos Estados Unidos e não vai me deixar mentir. João vai dizer isso para mim, Fabinho. Ó, oh, vamos lá. É o seguinte, é o seguinte. Quando o Nations Bank foi embora do Vasco, o que disseram? Pô, o Vasco conseguiu quebrar o Nations Bank. João Pereira e quem mais estiver aqui, que mora nos Estados Unidos, Heré Azevedo, é o que eu venho falando há quanto tempo? O Nations Bank, o Bank of America, existe? Nos Estados Unidos ou morreu? Simples assim. Simples assim. E aí, torcedor? Será mesmo, torcedor? Que a gente vai ficar. vai seguir brigando entre nós? Quando eu digo entre nós. Sou eu que brigo com o hábil. Não. Acho que estão lá dentro. Acho que estão lá dentro. E parecia que o problema era só com o Eurico. Estavale José Júnior. Coloque dessa forma. Tá bom, Estavale. É que foi como apareceu para mim. Estavale Júnior. É isso? Então tá bom. Vou botar Estavale Júnior. Cadê? Estavale Júnior. Vou mudar aqui o seu nome. Agora, meu garoto, pedido de um Vascaíno, a gente. E na hora atende. Está Vale Júnior. Pronto. Tá, aí, está Vale Júnior. 777. Mandou aí, tá ali. Mas assim, torcedor, até quando a gente vai ficar brigando entre nós? Até quando nós vamos ficar brigando entre nós? Até quando? Parece que é maneiro ficar brigando entre nós. Parece que é maneiro ficar brigando entre nós. Porque a gente não sai disso, gente. A gente não sai dessa briga eterna. A gente não sai dessa briga eterna. Ó, deixa eu só lançar dois pics chegar chegaram aqui. Ó. Meu Characnop mandou R$ 51. Reais. Ó, deixa eu atualizar aqui. Ó, deixa eu mostrar aqui na tela. O Alexandre Luiz também mandou. Eu tô apresentando aqui o programa, tá o meu filho aqui assim para mim. Pai, vou comprar uma DLC. Pode, pode, meu filho, vai. Sem nem o que, que ele estava falando ali, eu li rápido, né? Ó, tá assim, a, a nossa, a, os nossos Pix, tá, gente? Fábio Quinop com 251 reais. Argentina Argentino Bueno, R$250,00. E o Alexandre Luiz, que mandou 49 agora aqui, batendo R$ reais, são os três maiores por enquanto o que eu quero dizer é o seguinte, torcedor. Perdão, deixa eu botar aqui na tela só para que vocês possam acompanhar aqui. Chegou mais um aqui, já vou até lançar aqui. Rodrigo Loureiro. Espera aí. Rodrigo Loureiro. Rodrigo. Rodrigo Loureiro. 110. Vou atualizar aqui e mostrar na tela para vocês. É... Até quando nós vamos perder para nós mesmos? Rodrigo Loureiro, 110 Deixa eu botar aqui. Então, ele agora é o terceiro maior no momento. Então, torcedor, o que eu quero dizer para vocês é: nós não podemos seguir perdendo para nós mesmos. Mas isso vem acontecendo ó, há quanto tempo? Não sei, era. Acho que isso é uma, é uma afirmação talvez pesada, tá? Mas assim. É, que não podemos falar. Não podemos falar. Sobre isso. Mas assim, que está me causando é, estranheza, sim. Fábio ganha os três maiores Pix? Sim, Erickson. Os três maiores Pix ganham três. Cada um ganha. Uma, uma camisa do Vasco, tá? Como tá passando aqui embaixo, gente, ó. Os três maiores piques da live, cada um vai escolher uma camisa que vai ser enviada para vocês, tá? É, essa live está muito existencial. Assim, Leodória, como assim existencial? Não entendi. Na verdade, Fábio, é... falta a pessoa que tenha um controle de mídia esportiva se unir para mostrar todo dia nas redes sociais. Cara, mas assim, eu vou dizer que eu aqui faço o meu papel. Eu não posso... Querer que os outros façam o papel, né? Fábio, você vai na Ravasco e América Mineiro? Só se tiver a transmissão. Antônio Emanuel, vou aqui, Antônio, vou botar agora aqui na tela seu super chat. Calma, meu garoto. De 0 a 10. Qual nota você dá para a estrutura do CT hoje? 5. 5. Fala, Rafa! Boa noite, fanático. Estamos juntos, meu irmão. 5. Porque é um CT que ainda tem que passar por muitas melhorias. Lamentável ontem, o péssimo Roger Flores, ontem transporta TV querendo culpar o Pedroso pelo vazamento do print. Para pensar, para você pensar, torcedor, como é que é o nome do programa? Eu não assisti o programa, tá? Recebi um recorte que talvez muitos tenham recebido também. Boa noite, Fábio. Qual a sua opinião sobre o comportamento do Pedrinho até agora? Decepcionante. Mas amanhã vai ter uma entrevista coletiva. Vamos ver o que ele vai apresentar dos 60 primeiros dias dele. É, o Carlos Daniel Bento mandou aqui também, 59 centavos. Vou anotar, anota todo mundo, todo mundo. Carlos Bento. É, o nome do programa qual é? Boleiragem. Ou seja, quem entra em campo, né? os boleiros. Eu não lembro da carreira do Alexandre Matos como boleiro. Ele jogou aonde, Alexandre Matos? Por que, que o Alexandre Matos foi ao programa? Vocês pararam para pensar isso? enfim é só para você pensar é, Fábio ó, sábado agora o treino aberto ou fechado os torcedores cara que eu saiba fechado tá é um jogo treino não é nem amistoso é um jogo treino Vidigal é Vasco boa Dalberto Brasil é Vasco olha pintou mais um pix aqui do Erickson Fontinelli deixa eu registrar aqui Erickson Erickson para não esquecer dois S Erickson Ponte, né? Ler com dois Z isso R$124,00. Transformando-se nesse momento, vou botar aqui na tela para vocês o terceiro maior pix da nossa live agora, tá, só para que possa ficar nítido para vocês aqui, ó. 124 reais o Ericsson, aí eu vou atualizar aqui a nossa planilha. Pronto, Fábio e R$251,00 o Argentino Bueno que mandou R$250,00. E o Erickson Fontenelle com 124 são os três maiores por enquanto, né? Minha ideia é terminar a live daqui a três minutos, não levar muito mais do que isso não, até porque tem que dar produzir o nosso café vascaíno para que vocês possam mantê-lo logo cedo uma, uma informação importante, uma informação importante que vou trazer sobre a nossa camisa. Estarei amanhã na, na coletiva três e meia, vou transmitir ao vivo aqui também, tá? Aí o Matos corrigiu ele, disse o Delira, eu não vi ainda o programa. Mas assim, é, o que eu quero dizer para vocês, para vocês refletirem, Alexandre Luiz mandou aqui mais 32 reais. deixa eu só anotar aqui. Alexandre Luiz, mais 32. Vou lá no campinho dele, atualizo. Pintou mais um aqui de 100 do Paulo Roberto Rocha. Paulo Roberto Rocha Júnior, reais Atualizei também. Ele pintou mais um de dez vou atualizar aqui para ver se é alguém aqui. Argentino Bueno mandou mais um de 10. Está aqui. Pronto. Então vamos atualizar a lista. Está. Assim. Ah, Argentino, Fábio Pinop e o Paulo Roberto Júnior, os três maiores agora, nesse momento. Eu não assisti o programa todo, mas só para vocês refletirem. O um dirigente vai num programa chamado Boleiragem. Será que ele foi lá? É... Porque ele gosta muito do programa realmente. Olha, pintou aqui mais um. Ih, rapaz, vários Pix, peraí. Érica dos Santos. Que legal, uma mulher. Que legal, olha. 171 reais. Pintaram vários aqui. Deixa eu só anotar aqui. Arlon Estrela. Mandou 140 reais. Gente, eu só posso agradecer o carinho de vocês. Meu charal Fábio Quinop, Mandou mais 77. Então deixa eu botar aqui. 77. E o Rodrigo Loureiro. Rodrigo Loureiro aqui. Mandou mais... 50. Pronto. Isso feito. Vamos aqui, ó. Os três maiores. Fábio Knopp, Argentino Bueno e a Érica dos Santos são os três primeiros por enquanto da nossa live. Tá? E, vamos lá. Ó, faltou um minuto, a gente. Tá acabando, hein? É, eu quero encerrar 9 e meia. Eu quero encerrar 9 e meia, tá? Não quero levar muito mais do que isso, não. Se levar mais, é no máximo mais 10 minutos, porque tem muita coisa para fazer, até porque... Estou só com, pequeno, com dois pequenos, né? Com, com o Lucas e com oh. o, o Simba, né? A Karina viajou. Pedrinho dirá amanhã só. Sou... Não, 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 não. Não vou nessa vibe aí, não, cara. Não vou nessa vibe, não. É, ele tem, eu acho que ele tem que se explicar. O Paulo Roberto mandou aqui mais 10 reais. Pulando, a Érica agora, ele passou a, a, com 180 reais. Deixa eu botar aqui na tela vocês Vou deixar aqui a tela compartilhada para que vocês possam acompanhar, porque vai, vai entrando aqui o Pix eu vou atualizando na tela para vocês. Então, é, é isso, torcedor. Eu acho que, que essa entrevista de amanhã do Pedrinho tem muitos assuntos para ele tratar. Tem muitos assuntos para tratar. Óbvio, eu não acho que tem gente besta dando dinheiro. Não acho. acho são pessoas que gostam do nosso trabalho, do canal, é, que contribuem, não necessariamente. A... Só para ganhar camisa, porque você observa que tem outros que acabam não chegando nos três maiores, mas são muitas pessoas que principalmente é... não têm às vezes a oportunidade de comprar a camisa e eu aqui tenho mais acesso por estar no Rio de Janeiro, só por isso. Mas fica tranquilo, meu amigo. Se você não gosta, respeito. O Denis Xavier chegou agora aqui e mandou 190 reais. Denis Xavier ó, já pulou para o. Terceiro pique, eu não estou equivocado. Entrou mais um de 60. Deixa eu ver quem foi que mandou. Foi o Arlão Estrela. Cadê o Arlon Estrela? E estava aqui, Arlão Estrela, 60. Então, vamos lá, vamos atualizar todo mundo aqui para ficar tudo certinho. Eu faço questão que todos vejam. Espera aí. Simba, o pessoal quer te ver, Simba. Ó, estamos assim, ó. deixa eu atualizar aqui na, no extrato. É, isso. Certinho. Fábio Kinop o argentino Bueno, o Arlon Estrela são os três maiores por enquanto. Simba? Simba? Está dormindo, gente. Ele ele está ele tá machucadinho também, então eu vou deixar ele dormir aqui, deixa ele descansar. Porque ele está com uma inflamaçãozinha e ele está se cuidando. É assim minha. Está quietinho, está quietinho. A Marfarou. Agora, hoje é que ele voltou a ficar um pouquinho mais esperto. Mas ele estava tava muito tranquilo. É, Matheus. Mas enfim, relaxa, relaxa. Eu ainda respondo, né? Mas enfim. É, vamos, embora, vamos tocar. Olha meu pix, recebeu? É, ah, você manda para outra conta. Peraí, deixa eu olhar lá, Marcelo. Você é o único que manda para o outro e-mail, que é da outra conta. Deixa eu olhar lá para jogar aqui na tela também e não desperdiçar você aqui, rapaz, meu garoto. Tamo juntos. Marcelo Rodrigues Pereira mandou aqui é... hoje. Isso. Hoje, isso. Mandou 180 reais. Marcelão, perdão, que foi para outra conta eu acabei perdendo. Deixa eu botar aqui o Marcelo Pereira. Obrigado por me lembrar, meu amigo, porque você joga para outra conta. Então tá aqui. Tá aqui, 180 reais. Marcelo, obrigado, meu irmão. Joguei na tela também aqui. Pintou mais um aqui. 22 com 22 do Denis Xavier. O Denis tá nessa live aqui já? Tá, tava aqui, ó. 22 com 22. Pronto. Deixa eu atualizar todo mundo então aqui. Botar na tela para a galera. Isso. Então, ó. Estamos assim nesse momento. Fábio Quinop, Argentino Bueno e o Denis Xavier assumiu a terceira posição nesse momento. O que mais que a gente vai falar aqui para fechar? Muito obrigado, Marconi. É... Ele operou cima? não, ainda não, o, o João. Ele vai operar dia 10. Ele vai tirar o tumorzinho no baço, dia 10, e aproveitar, castrar. Ele não sabe, né? É, mas ele tá aparecendo uma inflamaçãozinha na, na parte traseira dele, que é muito comum da raça do Shih Tzu, e aí ele tá um pouquinho de incômodo, né, meu filho? É, filhote? Papai? É papai, pessoal que quer te ver? Ah, pessoal quer ver o Simba? Aqui o Simba. É, o Simba. É, oi, pessoal. Fala, oi, pessoal. Vou ficar bom logo. Vou ficar bom logo, pronto. Vai lá. Jantar e dormir, meu garoto. O barro seria uma boa para executivo de futebol? Claro. Mas você acha que ele sairia? Obrigado, Américo. Vai ficar bom rapidinho. A gente é que às vezes demora a recuperar, né? Quando vê eles assim, né? É... A Nala já jantou. A Nala Kelly, jantou agora. Ele vai jantar daqui a pouquinho. Mas você acha que ele sairia do Palmeiras para vir pro Vasco? Esse, esse é um argumento, entendeu? O Arlon mandou aqui mais 25. 25 aqui. Ó. Deixa eu atualizar então aqui. Pulando para a terceira posição. Ó, agora eu vou fechar aqui no seguinte, gente. São e... 9h35. Perdão. Eu vou, vou fechar a live. Deixa eu ver quanto, quanto tempo nós estamos no ar aqui. Deixa eu ver aqui para poder... Uma hora e vinte. Tá? Eu vou encerrar a live 9h45. Uma hora e meia de live. Pum, fechado. Ah, o, o, o Marcelo falou assim, olha aí, Azevedo, entrou mais aí, Azevedo. Vou olhar aqui, espera aí, Marcelão. É como vai botar conta, eu acabo lá não olhando. Espera aí que eu vou olhar agora. Vou olhar agora aqui, mandou mais vintão mais 30. 180 com mais 30. Espera aí, Marcelão, vamos botar aqui. Espera aí que eu tenho que botar aqui na tua, na tua planilha aqui, meu garoto. Mais 30 aqui, 210. Fechado? É isso que eu vi certinho? É isso. Vamos lá, pintou mais um aqui. Vou levar só mais 10 minutos. Não vai passar disso. O Rodrigo Loureiro mandou mais 100 aqui. Aí eu vou atualizando lá. Mais 100, é isso? É. Então tá assim, ó. Fábio Quenop, Argentino Bueno, Rodrigo Loureiro. Então não vai passar disso, gente. 9h45. Se mandar depois, não vai valer. Sou sócio estatutário. Moro no Piauí. Infelizmente, não sinto que o associativo tenha alguma ação para os sócios off E Isso será perguntado amanhã, Rafa, ao presidente Pedrinho, que vai dar entrevista coletiva. É... A partir de três e meia da tarde você vai acompanhar aqui no Fanático Vascaíno. Ó, o Denis mandou mais um Pix aqui, eu vou atualizando na nossa tela, hein? Estamos assim, ó, Fábio Quinop, Denis e o Argentino. São os três maiores Pix por enquanto. Então, assim, amanhã, gente, 3 e meia, tem o nosso café. Tem o nosso café às 6 horas. É... E depois tem é... e meia a live do Pedrinho, tá? Vamos lá, só para finalizar aqui, ó, o argentino Bueno mandou mais 40, eu vou só atualizando aqui para não passar batido, ó. o argentino mandou mais 40, transformando-se nesse momento no segundo maior. É, acho que foi o, deixa eu ver se foi o Rodrigo que falou aqui embaixo, Fábio, é, mandei outro aí, foi esse de 100, não foi, Rodrigo? Eu já coloquei aqui na tela, foi esse? Esse é isso. O Anderson Pereira fala assim, Azevedo, na volta de São Januário, dá a carona para o Pedrinho até o CT. Cara, é uma, um outro assunto que eu quero tratar amanhã com o Pedrinho também, cara. Essa bobagem. Eu tenho que ser convidado para ir lá. Desculpa. Desculpa. Não tem que ser convidado. Ele é o presidente do Vasco. Não tem essa de convite, gente. Não tem essa de convite. Mazinho, você está se revoltando por quê, meu amigo? Eu estou roubando dinheiro de alguém? Eu estou retribuindo as pessoas que gostam de contribuir com o canal. Amigo, não fica chateado. Porque está todo mundo doando de coração para o canal, sabendo que os três maiores vão ganhar a camisa. Então não tem nada de errado que está sendo feito, cara, deixa de ser chato. Enfim, Pedrinho precisa investir no, no futsal, era no nosso celeiro de craque. De onde ele veio, né, o João? De onde ele veio? Sim, meu querido, melhora. Já vai, pô, vai ficar bom rapidinho, cara. Vai ficar bom. pode Tenha, tenha certeza disso. Todo ano o Vasco contrata vários jogadores para compor o elenco, que não são titulares. Eu mandava embora uns seis do elenco atual. Mas o Wesley, como é que pode mandar embora? Não, cara, eu, eu, eu até respondo, né? Talvez não devesse. Tem uma galera que fala assim, pô, não dá moral, não. Manda para... É, enfim, cara. É. É isso. Vamos fazer isso. Vamos fazer isso. Então vamos dar mais atenção para os caras aqui. Eles querem atenção. Isso aí. Vamos lá. Deixa eu colocar aqui. Ó, o Marcelo Rodrigues mandou mais 20. Marcelo Rodrigues Pereira, que é o Marcelo. Isso, Marcelo. Ah, facilitou para mim que eu já veio para outra tela aqui. O Arlon mandou mais 50. Aqui. Vou atualizar. Está ah, na tela aqui a, a planilha? Não. Deixa eu botar a planilha na tela que eu gosto de, de atualizar com vocês vendo o que está sendo feito. Que eu acho que é, é, é dá. Da... Credibilidade ao nosso processo aqui, no que a gente faz. É... O Denis mandou mais 777. Eu acho legal demais esses valores que vocês botam. Vamos lá. Então, atualizando tudo aqui para que vocês vejam aqui na tela. Fábio Quinop 328. É... Para não perder ninguém. Isso. Argentino Bueno 300 e o Denis Xavier com os 777 dele, 275 com 54. O Alonso tá com 250, 275. Foi isso. O, o Marcelo Pereira com 230, só para que vocês possam, eu não, não perder nenhuma, nenhum valor aqui e indicar para vocês também. É isso? Isso, certinho. Vamos lá. Deixa eu ver aqui, chegou mais um Pix. <laughs> Aí o Xará gosta desse negócio aí. 22 com 22, Zé Pronto, tá aí. Hum. 350 é... com 22. Tá certo, tá aí. Tá aí. É, bom, aí, agora, gente, faltam cinco minutos pra acabar a live mesmo, tá? Não vou passar disso, conforme prometi. Vou levar uma hora e meia de live e aí a galera que tá contribuindo eu já já junto aqui, o Argentino Bueno é, mandou mais 30 reais. Vou atualizar aqui. Pintou mais um aqui. O Arlon, peraí. O Argentino Bueno mandou mais 30 e o Arlon mandou mais 25. Esse pintor mandou. Eu perdi aqui. Rabo de olho. Não, isso mesmo. Então vamos lá. ó, Vamos atualizar agora aqui. Ó, estamos assim nesse momento. Fábio nope Argentino Bueno e o Arlon Estrela são os três maiores por enquanto. É, Para quem perdeu o início da live, nós começamos a live falando sobre executivo é... mas como você sabe vai fazer ponte foi o Tex que te falou Adriano, em relação ao Luiz Henrique é esse que você está querendo voltar no tema é, o Denis mandou mais pontos 50.50 é... não foi o Tex ou não na própria negociação o Luiz Henrique impôs essa condição de que ele tem que voltar para a Europa por isso que ele aceitou vir para o Brasil é isso ele mesmo colocou isso na condição. Satélite é você que tá falando: prefiro ter um Luiz Henrique a cada seis anos, um ano, que ter um Rossi, e não todo. Tudo bem, mas quem disse que eu prefiro ter o teu Rossi, cara? Quem foi que falou para você que eu prefiro ter o teu Rossi? Eu não sei quem foi que falou para você. Eu não fui. Eu não falei para você, pô, o Rossi é do cacete, acho um puto. Não. Não queria. Mas o Rossi, ó, oh, o Argentino Bueno mandou mais 22, porque eu atualizar a planilha aí. O Rossi só está no Vasco? Só está no Vasco? Porque. O senhor Paulo Brax? Ó, o Marcelo mandou mais 50 agora aqui. Obrigado, Marcelo, por me lembrar, porque eu tô com uma tela aberta e acaba que. Ó. Você tá como o quinto maior pix desse momento da live. Estou aqui atualizando. É. E... Nazinho, quem é o Nazinho? Atualizei aqui, meu garoto. Eu queria o Davidson, por exemplo. Eu queria o Davidson, por exemplo. Mas a 777 entende que ele não tem o perfil. E agora? O Denis mandou 7,77. 7.77. E o Arlon mandou mais 50. Caso. Alguns deles aqui, o Denis ou o Arlon, mande mais e ultrapassa aqui, que eu tenho só seis campos, eu vou somar em outros. Um dos campos que estão ali. Faltam dois minutos para terminar a live, tá, gente? Estamos assim nesse momento. Ó. Os três maiores: o Argentino Bueno, o Fábio Quinop e o Arlon Estrela. Então, assim, eu não acho, não acho que o Vasco tenha que ficar é, investindo em um só e largando para lá outros. Não acho. Não acho. Oh, rapaz, olha que legal. Érica dos Santos, primeira vez que eu vejo uma mulher fazer é, o pix para o canal, porque já recebeu aqui é, presente. A Érica é o maior pix do canal nessa live. Já teve mulher ganhando, mas foi por presente, se eu não estou equivocado. O Xará mandou umas 38 aqui. E a Érica agora mandou mais 200. Tá faltando um minuto para acabar a nossa live. Ela é o segundo maior pix. Fico muito feliz, Érica, de você participar, de ter mais uma mulher que a gente possa presentear na nossa live do Fanático Vascaíno. Muito obrigado mesmo, pelo, pelo, de coração. tá? Fabinho, você tem que assumir o Vasco. Não, não vou assumir, não. Olha a hora, Zé 9h45, 9h44. Faltou um minuto para acabar a nossa live. E aí a gente vai finalizar aqui com quem mandou. Ó, pintou mais um aqui, ó, 21.02. Quem foi que mandou? Denis Xavier. Denis, eu vou ter que ir lá. Ó, pintou mais um aqui, 944, tá aqui. 21.02. Então eu vou nesse teu aqui, ó. Nesse teu aqui vou botar aqui, ó. 4. Eu vou botar aqui 43, tá? Só para poder somar. Falei que pintaram outros aqui. Vocês agora me confundiram. Ó, O Alon mandou mais 50. Cadê o Alon? Então, vou botar aqui 100. Tá, Alon? 100. E o argentino Bueno mandou mais 10. Já tinha campo para ele aqui no último aqui, mais 10. Pintou mais um, 21 e 45 21,45 é o último pix, pode pintar. Fábio Quinop mandou mais 22. Aqui. Pronto. O mais? Deixa eu ver aqui para fechar nossa live, hein? Acho que agora acabaram os Pix. Vamos ver? Deixa eu atualizar aqui, se não entrou ninguém. Fábio Knoppe, Arlon Estrela e a Érica dos Santos. São os três maiores por enquanto. Estou só atualizando aqui, 945. Deixa eu ir lá na outra conta, porque o Marcelo estava mandando pela outra conta, para não ficar perdido por lá e me equivocar. Tá certinho? Isso, tá certinho. Vamos lá. Vamos então caminhar aqui para o final. Ó. Então, nós ficamos assim, com os nossos três maiores e 9,45. O último Pix que chegou foi agora do Argentino Bueno. Argentino Bueno mandou 40 reais. Como já não tem mais campo aqui, eu vou botar 50 aqui, tá, Argentino? Para exatamente fazer é, o, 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 o valor aqui somado. Então vamos lá. Fábio Quenop, for foi o maior Pix da nossa live. O Argentino Bueno. Com esses últimos 40, aos, a 9,45 foi o último pix dele que chegou, e o Arlon Estrela são os três maiores pix da nossa live aqui. A Érica dos Santos manda. Agora acabou de bater aqui, Érica. E mandou mais 100 aqui, 471. Eu vou fazer o seguinte, Érica. Você é a vencedora da nossa live, vamos dizer assim. Você, além de receber a camisa, você, é, o Fábio Knop o Argentino Bueno. Eh, que são os três maiores piques da live? O Arlon contribuiu muito também. Eu vou pegar esses quatro para presentear. Mas a Erika dos Santos, aí eu tenho certeza que todos aqui vão concordar. Todos vão concordar. Como faço para mandar um Pix? rapaz? Anderson, estava aqui fixado nos comentários. Você podia fazer durante a live agora? Pode fazer, mas não vale mais, tá? Quem fizer a partir de agora não vale mais para as camisas. Mas eu vou fazer o seguinte, porque eu acho que é. Eu acho que é justo. Tá? A Érica acabou sendo o maior pix da live. E agradeço demais a Érica por ser uma mulher representando outras mulheres. Além de te mandar a camisa, Érica, e aí eu peço a Érica. O Argentino Bueno já tem contato, sabe que o Fábio também tem, o Arluma eu não tenho. E por que, que eu incluí o Arlon? O Arlon foi o tempo todo ali duelando, brincando e tal, e contribuindo com o nosso canal. Então, vamos presentear quatro amigos vascaínos. Mas eu faço questão. Aí eu peço que você me mande o seu, o seus, as suas informações. Mas olha só: para a Érica. Ela não vai saber qual é, mas eu vou mandar uma surpresa, Érica, para você. Tá? É... Fábio Flaneto: quem é a sua esposa? É a Érica? Porque quem, de mulher que eu estou vendo aqui que está participando é a Érica. Se for ela, mandou por você ou é dela? Eu só, me disse, a Érica é a sua esposa ou eu estou fazendo alguma confusão? Fábio, ela mandou mais 100. Mas, ô, oh, não conta, não conta. Eu quero saber, Fábio, a Érica é a sua esposa? Que aparece para mim como Érica dos Santos. Me, Mi, Miasate, o Miachate. Sobrenome. Eu só quero saber se ela é a sua esposa. Vamos ver. para poder falar. Alon é o cara. Alon esteve junto com a gente aqui contribuindo também. Então são quatro camisas hoje que nós vamos mandar. O que, que eu preciso, né? Do Alon. E... Deixa eu até tirar isso aqui da tela aqui, perdão. para que vocês possam me ajudar. Quem ganhou? E... Eu preciso que mande. Pro mesmo e-mail do Pix, tá, gente? O mesmo e-mail que vocês fizeram do Pix. Que é o e-mail de contato do canal. Mas eu preciso que vocês mandem o seguinte. Aqui. É, nome completo. Tamanho e modelo da camisa. É, endereço completo. Telefone e CPF. Tá? Eu preciso que vocês mandem isso aqui, essas informações. E por quê? Só para de compartilhar aqui a tela, vocês já viram. quatro? Resolvemos presentear um quarto um torcedor. É, por quê? Porque eventualmente a gente vai pela transportadora, ou vai pela transportadora ou vai pelo correio. Quando vai pela transportadora, eles pedem o telefone e o CPF para contato. Tá? Quando vai pela pelo correio, o CPF vai naquele naquela discriminação, naquela notinha que vai do lado de fora. Tá? Ah, Fábio, ela é a tua esposa? Então, maravilhoso. A Érica foi o, a o maior Pix da live. Ela ganhou. Fábio, se for para você a camisa, eu preciso que você mande para mim, por favor, pelo, pelo mesmo e-mail do Pix, tá? É, eu preciso que você mande essas informações que eu passei aí, por favor. Que são? É dela? Perfeito, perfeito. Então, ótimo. Ela é vascaína. Porque se ela for, eu queria mandar um presente para ela também, se você. Isso, isso, minha Sato, minha Chato, acho que é isso. Se eu não equivoquei na pronúncia. Se ela for vascaína, eu gostaria de presenteá-la com com uma lembrança do Vasco. Do canal, se você me permitir, tá? Ou se a camisa é para ela, não sei. Tá, me manda um e-mail. Quem ganhou hoje, então, o Arlon. Argentino Bueno já tenho. só preciso que você me mande qual camisa você quer. E, se é uma outra para seu filho ou essa é para você, Xará também me manda o que, que você quer, porque quinta-feira eu vou à loja do Vasco para trazer esse, esse comprar esse presente para mandar para vocês, tá? E, então eu preciso só que vocês me mandem isso. É isso, galera. Ó, ponto final na nossa live. Quero agradecer demais a todos que participaram e contribuíram. Denis Xavier, Marcelo Pereira, Marcelão, gratidão a você. Rodrigo Loureiro, obrigado mesmo. PJ, obrigado, Alexandre Luiz, o Erickson Fontinelli, o Tião, o grande Tião, Stavale Júnior, Rodrigo Carlos, Casimiro Barbosa, o Saul Borges, Sérgio Luiz, Marconi, Fabiano, Antônio eh, Marcos, o Carlos Bento, a Priscila de Melo, Fabrício Barney. Todos vocês são muito importantes para o nosso canal. Muito obrigado mesmo. Beijo para vocês pelo carinho com o Fanático Vascaíno. Amanhã espero vocês no nosso Café Vascaíno. Às seis da manhã e às três e meia, live, a entrevista com o presidente Pedrinho. Sim, ele vai falar ao vivo aqui no nosso canal também. Fechado? Um grande abraço para vocês, uma ótima noite e até amanhã. E não esquece: passou, deixa o like, comenta, compartilha, manda para geral, porque aqui é o seu canal. É a nossa família, Xará, que a gente só vai aumentando com os grandes vascaínos, as pessoas. Que gostam muito do nosso trabalho. Muito obrigado, fiquem com Deus, uma ótima noite e até amanhã. Tchau!